Agora vamos contar o que acontecerá no novo episódio da série Amor de Novo. Não ouvides, querido, me gusta no o vídeo. Passado o choque inicial, todas as atenções se voltam para Gulsumon, enquanto Mucades e Secret fogem dos outros. Fati, que deveria revelar a verdade sobre Herta Sequercades, estava com pressa de de alguma forma escondê-lo e protegê-lo de sua mãe e de Sekir. Se Sekir encontrar herta ele o matará. Se Mucades o encontrar, ele o lembrará de seu passado. Incapaz de correr esse risco, a família finalmente decide esconder Erta na mansão. Mas todos os planos mudam com a visita de Ertan ao local de trabalho de Fati. Ertan gostava de Kansu, e Kansu gostava de Ertan. Fati intervém e novamente e traça um plano perfeito para os dois. Se o plano der certo, Fati e Zeynep se livrarão de herta e cansu de uma só vez. Claro, se o plano correr bem. Fati, não diga que ele não disse. Um dia, a senhora Gulsum morrerá por sua causa. Qual é esse? Não é uma pena o que você fez um velho passar? Infelizmente, quando esse dia chegar, bater a cabeça na parede não vai ajudar. Juro que me sinto mais triste que você toda vez que essa mulher piora. Francamente, não fiquei perturbado com as reclamações de Zeynep sobre Ertan, assim como Fatih. No final, não importa o que aconteça, Ertan e Zeynep têm um passado e Ertan permanecerá para sempre o pai de Selim. Naturalmente, é natural que Zeynep não consiga sair muito. Porém, se esta situação continuar por muito tempo... A situação pode atingir dimensões perigosas e uma briga pode estourar entre Fatih e Zeynep. Então não posso ter certeza. Quando você olha a situação da perspectiva de Fatih, você não pode dizer nada. Pelo que você pode culpar o homem, ele também quer se livrar do problema nertan o mais rápido possível. Na verdade, a compreensão que Fatih demonstrou para com Zeynep em relação a Ertan só pode ser vista nos membros da família real, claro. O que falta, Fati? Isso é verdade. Dê-me dinheiro e eu irei, Dierta. Espero que ele desista de sua ideia incrivelmente superficial e infundada por ocasião dessa perda de memória e dessa lembrança. Na verdade, o maior desejo do homem era ser pai de Selim, mesmo antes de saber que era seu próprio filho. Mesmo pensando em tentar impressionar Zeynep dessa forma, a principal motivação de Ertan era Selim. Resultado final, embora o plano de vingança de Ertan seja jogar contra Selim, por outro lado, há um conflito entre Fatih e Zeynep. Provavelmente seria semear a discórdia usando a capa de Somos Amigos. Vamos ver o que o futuro nos mostrará. A ação de Fatih para proteger Zeynep causa um grande erro. Embora seu objetivo seja se livrar de Ertan, eles precisam colocá-lo no centro de suas vidas. A perda de memória de Erta leva a situações inextricáveis para ambos. Eles devem primeiro dar-lhe um lugar para ficar e depois um novo passado. Apesar das objeções de Zeynep, Fati transforma Erta em uma personalidade totalmente nova. A fuga de Mukades do hospital alarma Sekerciçades. No final do dia, quando todos estão fugindo uns dos outros e se escondendo, o pavilhão de caça está repleto de novas surpresas para todos. Na escuridão da noite, a cada segundo, um grito diferente vinha dos rádios. Por um lado, soldados tentando gritar desesperadamente. Por um lado, tiros que se repetiam sem parar em um nível ensurdecedor, e por outro, tiros que se repetiam sem parar em um nível ensurdecedor. Por outro lado, criaturas o conflito já durava minutos. A equipe de oito homens em patrulha foi atacada e eles perderam dois de seus amigos antes mesmo que pudessem responder no primeiro momento. Depois de romper o ataque repentino, eles entraram no primeiro prédio que encontraram e se dividiram em grupos de três, protegendo-se em dois pontos diferentes, tentando manter essas criaturas nojentas longe de si. O primeiro grupo posicionou-se perto da porta no piso térreo de um edifício em ruínas. Eles empilharam tudo o que encontraram atrás da porta e tentaram impedir que a porta se abrisse. Ao mesmo tempo, como a maioria das paredes estava quebrada, eles podiam ver o lado de fora e atirar. O outro grupo instalou-se na varanda do andar superior. Eles tiveram que agir com muita inteligência, o menor movimento errado poderia levar à morte de todos eles. Mas eles não podiam ficar ali para sempre, a munição deles era limitada e acabava rapidamente. Como estava escuro lá fora, eles não tinham uma ideia clara de onde foram atacados pela primeira vez, mas não era a primeira vez que patrulhavam por aqui, então podiam mais ou menos adivinhar onde estavam. O local onde estavam era um dos antigos assentamentos onde os confrontos já haviam ocorrido muitas vezes. Os conflitos e os bombardeamentos duraram tanto tempo que já não era possível que a vida prevalecesse aqui. As pessoas já tinham deixado estas áreas no início da guerra e aqueles que não puderam sair já tinham morrido. Embora tivesse vestígios de guerra, este era um local que não tinha sido exposto a bombas nucleares, mas eles sabiam que os efeitos da guerra nuclear também afetariam estas terras graças à precipitação radioativa. No entanto. Patrulhas ainda estavam sendo organizadas nestes e em locais abandonados semelhantes, considerando que soldados inimigos poderiam ser destacados. De muitas bases militares centrais, levava horas até para chegar a esses lugares abandonados com um veículo, então essas tarefas de patrulha às vezes duravam um e às vezes dois dias. Todos respiram aliviados quando fica claro que não há problema com a gravidez de Zane. Enquanto tudo ia bem para Fatih, Desta vez, o outro sócio da empresa pede demissão e foge para o exterior. Enquanto Fatih procura maneiras de recuperar a empresa com a ajuda de Zeynep, ele se depara com Selin. Tanto Selin quanto Fatih participaram da mesma licitação. Enquanto isso, Mukades procura maneiras de escapar da clínica onde foi internado. Às vezes encontramos situações em nossas vidas que calculamos, e às vezes nem calculamos. Se pudéssemos voltar ao passado e olhar para o presente, o que veríamos então com os nossos olhos? Talvez tenhamos algumas características e bens pessoais melhores do que esperávamos, e muito provavelmente não temos a maior parte do que sonhamos. Mas, como eu disse, não importa quão inesperadas sejam as nossas vidas, ainda há um limite para o que pode acontecer conosco. Para dar um exemplo muito simples, todos nós saímos todos os dias, certo? Ou seja, temos a possibilidade de nos depararmos com um dos acidentes que ocorrem todos os dias em todo o país. Ou seja, a possibilidade de um dia ser atropelado por um carro não é uma possibilidade impossível, porém, ser atacado por uma cobra piton. No coração da cidade sufocando até a morte, isso poderia ser realmente interessante. Ou deixe-me dizer desta forma: daqui a 35 anos, eu poderia ser o primeiro-ministro da República da Turquia. Nosso vídeo informativo sobre amor de novo termina aqui. Não se esqueça de se inscrever no meu canal e ativar as notificações por enquanto.